Olá pessoal, e hoje um vídeo novo aqui no nosso canal e eu vou ensinar vocês a fazer essa cabecinha aqui, ó, tá? Ela é para quem ainda não tem a prática de fazer a pintura no rostinho. Então hoje eu vou ensinar ela bordada, colocar as miçangas, fazer uma pinturinha aqui bem rápida na boca, tá? Vem aprender, ó, que essa aula aqui é gratuita. Bora lá e roda a vinheta! Então, gente, dando continuidade a nossa cabeça, e aí, ó, como eu já falei no início lá do vídeo, vocês vão aí no meu site e adquira agora, gente, agora, porque, ó, esse daqui, ó, eu tô dando de graça pra vocês, vocês não vão ver em outro canal, tá bom? Então vai lá e já adquira agora pra você não ficar sem, tá bom? Então, ó, pra começar, o molde da cabeça, tá? São dois círculos que eu vou usar. O cotton, esse daqui é um cotton, que ele estica, tá? Ó, ele estica dos dois lados. E é uma corzinha salmão que eu vou usar. A tinta para tecido, para fazer a boca. Duas miçangas. Uma bolinha que eu usei aqui da fibra, que eu vou usar fibra também. A linha 10. Agulha. Tesoura. E o pincel, tá? Essas são as coisas que eu vou usar. Aí, o que que eu fiz pra fazer essa bolinha? Eu peguei um pedaço pequenininho aqui, ó, da fibra. É o que eu faço, eu esfrego assim, ó, pra ela ficar uma bolinha bem redondinha, tá? Aí vocês esfregam com força, tá bom? Pra ela ficar desse jeito aqui, ó. Então, vamos lá? Então, olha só, eu cortei dois quadrados aqui, que é umas pontas que eu tinha já de sobra, tá? Aí o que eu faço? Vou dobrar aqui, ó, e aí eu vou pegar meu molde, vou dobrar ele em quatro partes e vou colocar aqui, ó. Uma bem certinho, tá? E aí agora eu corto. Ó, gente, até aqui é sem segredo, tá? É só fazer esse recorte aqui, ó. Aqui também eu vou dobrar. Vou colocar aqui. E vamos recortar. Bom, depois de recortado, vou reservar esse aqui, que esse daqui vai ser a capinha pra gente colocar em cima da carinha dela, tá bom? Então, esse daqui eu reservo. E vamos fazer o quê? Ó, esse lado aqui é o avesso. Então, eu vou vir desse lado e vou fazer um fuxico, ó. Aí, vocês não pegam muito na pontinha pra não ter o perigo de esgarçar a ponta, tá? Ó, então, mais ou menos um meio centímetro. Vocês vêm com a agulha, ó. Eu vou fazer nisso, vou fazer isso na volta toda aqui, e aí, a hora que tiver pronto, eu já mostro. Então, gente, ó, passei o fuxico toda a volta aqui, a linha, tá? Aí, aquela bolinha, aquele pompomzinho que eu ensinei vocês aí, ó, pra vocês fazerem assim, ó, apertar bastante pra fazer uma bolinha.
Aí eu coloco aqui no meio da cabeça aqui, ó. Isso aqui vai ser a cabecinha, tá? Aí, o que que eu vou falar pra vocês? Nenhum lugar vocês vão encontrar essa cabeça. Então, gente, aproveite e assistir. Compartilhem aí com as suas amigas artesãs. E vão aí no link que eu já falei pra vocês, que tem o meu site agora, que eu tô vendendo o molde dessa cabeça, tá? Então, ó, vocês não vão encontrar em canto nenhum, tá bom? Então, bora lá, continuando. Ó, coloquei aqui no meio, aí o que eu vou fazer? Eu vou pegar a fibra. A fibra, vocês não amassam ela, tá? Vocês vão fazer assim, ó. Vocês vão ir dobrando assim pra dentro, ó, tá? Sem, pra não ficar aquelas pelotas aqui, e aí a carinha vai ficar feia, tá? Então, ó, tá, ó. Então, eu faço bem assim, ó, é comparado a minha mão aqui, ó, tá? Então, vamos lá que eu vou colocar aqui agora, ó. Eu vou ajeitando aqui, vou puxando. Esse pano é bom porque ele estica bastante, ó. Aí a gente vem puxando a linha. A linha pra fazer o fuxico foi 2 nós, né? Foi. Ah, é verdade, ó. No comecinho aqui, quando vocês vão começar a fazer o fuxico, então vocês fazem 2 nozinhos. Depois eu vou explicar. Eu vou pegar um pedaço de linha e vou explicar pra vocês, tá? Como que tem que fazer. Ó, aí vocês vão puxando e vão ajeitando aqui, ó. Tá? Ó, eu deixo mais ou menos com um dedo aqui, ó. Que dê pra mim colocar o dedo, tá? Puxei aqui toda a volta. Aí eu vou arrematar. Aí pra arrematar, ó, vocês seguram com essa mão aqui e vem aqui, ó, aonde tá mais franzidinho. Aí vocês colocam a linha aqui, ó. Não solta, gente, pra não escapar. Tá? Olha só, aí agora eu venho, arrematei, né? Aí o que eu vou fazer agora, tá vendo? A bolinha ficou bem aqui. Então, eu vou medir aqui. Gente, aqui, ó, é o meio da cabeça, tá? Acho que é assim, né? O meio da cabeça é aqui, ó. Aí que eu vou fazer o narizinho, ó, a bolinha não tem problema se a bolinha ficar mais pra baixo, que aí vocês vão empurrando ela pra cima, ela vem, tá? Ó, então o que que eu faço? Eu deixo mais ou menos 1 centímetro aqui do meio, tá? Que é o meio, aí eu desço o nariz 1 centímetro, tá bom? E aí o que eu vou fazer agora? Eu vou pegar o narizinho aqui, ó. Essa daqui é a bolinha do nariz, tá, gente? Aí o que eu vou fazer? Eu vou passar a agulha pra cá. E eu vou vir com a agulha mais ou menos aqui, ó. Tá? Então eu vou atravessar aqui, ó. Então, pessoal, ó, aqui é o narizinho, tá? Que ficou lá a bolinha. Aí, que eu faço? Vou puxar aqui, ó, tá? Que eu já medi a metade da cabeça, igual eu expliquei pra vocês. Aí, eu puxei aqui. O que que eu vou fazer agora? Eu vou... Vocês veem sempre do lado aqui mais durinho, tá? Então, ó, eu vou sair com a agulha... Aqui, ó, embaixo do narizinho aqui, tá? Então, eu venho,
Aí o que eu vou fazer? Eu vou dar duas voltas, ó. Eu saí aqui, aí eu vou dar duas voltas aqui, ó. Vai ficar assim, ó. Uma, duas voltinhas, ó. Puxei. Aí eu venho e vou sair mais ou menos um meio milímetro aqui, ó, embaixo, em cima aqui da linha que eu puxei, ó, tá? Puxei bem, aí eu venho e passo a agulha pra trás, ó. Aí que eu vou fazer agora, eu tenho que deixar esse aqui bem fundinho, ó, tá? Vai ficar bem assim, ó, fundinho aqui, ó. Então vocês puxam bem aqui, ó, segura. E vamos arrematar. Bem fundinho. Deixa eu com um jeitinho aqui pra não soltar. Deixa eu ver se eu puxei bem. Fica bem fundinho, tá, gente? Deixa eu acabar de rematar agora. Então, gente, ó, eu peguei um palito, tá? E fiz uma medida aqui, eu improvisei. Então, se vocês não tiverem um palito assim, esse palito, ele tem meio centímetro, tá? Aí, o que que eu fiz? Eu fiz três marquinhas aqui, ó. Que aqui, eu vou medir aqui, ó, no meio do nariz. Tá? Aqui no meinho, até aqui, deu um centímetro. Então, eu venho e marco. Faço uma marquinha aqui, que no meu eu já fiz, tá? Daqui, aqui também, meio centímetro. Aí também faço uma marquinha. Tá vendo, gente? Ó, esse aqui foi o jeito mais fácil. E aí, o que eu faço agora? Aqui, ó, no nariz, então eu venho e meço, ó, aqui é a metade da cabeça, ó, essa é a metade. Então eu venho e vou medir aqui, ó, com meu dedo mesmo, eu meço do narizinho aqui e faço uma marca aqui, ó, que é onde eu vou sair com a agulha. Aqui é a mesma coisa, ó. Fiz uma marquinha aqui. Por quê? Porque depois... Então, porque depois, o que que eu vou fazer? Vai ficar aquela marca aqui, aquela entrada, que vai ficar o queixinho da boneca, tá bom? Da cabecinha. Então, o que que eu faço? Venho sempre pros cantinhos aqui, ó. E vou vir com a agulha... Vou sair com a agulha aqui, ó. Aí eu venho mais ou menos um milímetro. E aí eu vou passar a agulha aqui aonde eu marquei, ó. Então eu venho e eu venho cavucando assim, ó. Vocês procuram passar bem por baixo do algodão. Que aí eu vou sair aqui, ó. Aqui também, aonde eu marquei, ó, venho mais ou menos um milímetro e volto, que eu vou fazer duas vezes em cada marquinha que eu fiz aqui, tá?
Ó, venho de novo, puxo aqui, volto pra cá novamente. Aí eu vou vir sair com a linha, com a agulha aqui agora. Vou fazer duas vezes aqui, igual eu fiz aqui, tá bom? Então, bora. Ó, gente, vocês vêm bem aqui por baixo do algodão, tá, ó. Olha como vai ficar bonitinha, já tá dando formato aqui. E aí eu venho aqui de novo, ó, e volto aqui pra cima. Aí vocês nunca coloquem no mesmo buraquinho que vocês passaram a primeira vez, por quê? Porque aí é perigoso rasgar, tá? Então, ó, vem mais aqui embaixo, volta aqui novamente. Essa daqui eu não puxei ainda. Procurem nunca sair no mesmo canto, tá, gente? Ó. Vai ficar assim, tá? Aqui também. E agora eu volto pra trás. Já vou arrematar. Vai ficar bem assim. Eu vou arrematar aqui. E agora a gente vai pra outra parte. Então, ó. Agora a gente vai pra segunda parte da carinha aqui, tá? É o outro círculo maior. O que que eu vou fazer? A mesma coisa daqui, ó. Vou fazer toda a volta aqui também, gente, ó. E aí, vocês dão os dois nozinhos, enrola no dedo duas vezes e puxa. Deixa eu mostrar aqui pra vocês verem como que é, ó. Uma, duas voltas. Pro nó ficar maiorzinho. Tá, ó, pra não escapar aqui depois, tá bom? Porque se dá um só, ele vai acabar escapando na hora de que você puxa pra fazer o franzido, tá? Então, eu vou fazer isso daqui e aí eu já mostro vestindo aqui na cabeça. Olha só, passei toda a volta aqui. Aí, o que eu vou fazer? Eu vou vestir aqui na cabeça, ó, tá? Aí, vamos ajeitar aqui agora, ó. Vem puxando. Puxa. Pra ajeitar. Tá? Vai ficar assim, ó. E agora aqui, a gente vai fazer as marquinhas de novo. Só que agora, nessa parte aqui, eu vou marcar a boca, pra fazer a boca da cabeça aqui da boneca, tá bom? Então, eu vou arrematar aqui, ó, e eu já volto mostrando aí pra vocês. Então, gente, ó, marquei aqui de novo, tá? Que já tá marcado, então é só vir com a agulha pra cá, ó. Tem que sair aqui. Que já tá marcadinho. Aí eu venho com a miçanguinha aqui, ó, que é uma bolinha. E eu vou passar aqui, ó. Vou pra trás. Faço isso de novo. Passo aqui de novo. Gente, nunca sai no mesmo buraquinho, tá? Pra não rasgar a malha. A malha não, o cotton. Aí volta aqui de novo. Agora eu vou puxar, ó.
tá? Vai ficar bem fundinho, ó. Quanto mais fundinho, mais bonitinho vai ficar, tá? E agora eu arremato aqui, ó. E eu vou fazer isso aqui, ó, nesse outro aqui também. Vou passar a linha aqui de volta e aí eu mostro a boquinha pra vocês. Então, olha só, passei os dois olhinhos aqui. Agora eu vou fazer a marquinha aqui, ó, do queixo, tá? Aí eu vou vir aqui com a agulha, ó, pra fazer a marquinha, pra ficar o queixinho. Aí eu vou fazer a marca da boquinha. Então, eu vou fazer isso, o queixo aqui, ó, que eu já tenho marcado. E aí eu volto pra fazer a marquinha da boca, mostrando aí pra vocês. Então, olha só, o que que eu vou fazer agora? A boca, que aqui, ó, gente, já marquei, já fiz a marca mesma que eu fiz no tecido de baixo, eu fiz agora aqui, tá? Aí, o que que eu faço? Eu meço aqui, ó, que é a metade, né? Que vai ficar a metade. Então, eu desço um pouquinho mais aqui, ó, um meio centímetro. E aí, eu vou fazer a marquinha da boca aqui, ó. Fazer dos dois lados. Então, eu venho aqui, ó, em direção do nariz. Vou marcar mais ou menos aqui. Que é a direção aqui, ó. Eu vou fazer duas marquinhas aqui, ó. Que vai ficar bem fundinho, tá? Então, vamos lá. Venho aqui de novo por trás. Vou passar a agulha aqui, ó. Quase que, ó. Deixa eu olhar aqui e ver se eu tô fazendo certinho. Acho que ainda não tá. Pra quem não sabe fazer o rostinho pintadinho, isso daqui, ó, uma ótima opção, tá, gente? Volto pra trás de novo. Tá vendo? Vou puxar, ó. Vou fazer mais uma vez, pra ficar bem marcadinho. Deixa eu puxar mais. E venho de novo. Sempre em outro furinho, nunca no mesmo. Ó. E agora eu vou fazer desse lado aqui. Então, vou fazer, vou passar a agulha aqui de volta, ó. Puxo. Vou arrematar. Vou fazer aqui também. A mesma coisa. Olha só. Fiz a boquinha, tá? Aí, depois eu vou pintar. Aí, o que eu vou fazer agora? Vou tampar isso aqui. Então, eu cortei um pedacinho de retalho, ó. Um meio círculo, tá, gente? Era um círculo, aí eu cortei na metade. Então, agora eu vou ajeitar aqui, ó. Vou pôr uns alfinetinhos. O que eu vou fazer agora? Eu vou começar uma costura aqui, ó. Bem aqui. Aí, eu vou vir toda a volta aqui e vou parar aqui. Então, eu vou fazer isso, tá, ó, deixa eu mostrar um pedacinho pra vocês acompanhar aí certinho. Então, vai ficar assim, ó, vou pegar essa parte aqui de baixo, ó. Eu vou fechar todinho aqui e vou parar bem aqui, ó. Porque aí depois eu vou encher de fibra
pra ficar tipo um cérebro na minha boneca. Tá bom, gente? Então vou fazer isso e já volto. Ó, gente, então, ó, terminei, tá? Aí o que eu vou fazer? Eu vou encher com um pouquinho de algodão aqui, ó. Algodão não, eu falo algodão, mas é a fibra, né? Deixar a bonequinha aqui com uma cabecinha mais fofinha, mais gordinha. Aí agora, ó, que eu enchi, eu vou costurar aqui, essa parte aqui, tá? Vou pregar aqui, ó, e aqui ela vai ficar cheinha assim, ó, pra gente poder montar um cabelinho, vai ficar com o acabamento mais bonitinho. Eu vou fechar aqui agora, ó, essa parte, e aí a gente vai pra boca, vou fazer a pintura da boca. Então, olha só, eu vou usar a tinta branca pra tecido, a vermelha, tá? Aí, que eu fiz? Coloquei um pouquinho de vermelho aqui, branco, e misturei pra ficar um rosinha, ó. Tá vendo, gente? Ó, misturei, aí que eu vou fazer? Vou fazer a mão livre mesmo, tá? Ó, venho, então vocês me acompanham aí que eu vou fazendo. Vou fazer um brilho com branco. Ó, gente, então ficou assim a carinha, tá? Aí que eu vou fazer agora? Vou fazer os cílios aqui pra fazer um charme aqui pra boneca ficar mais bonita, né? Porque ela já vai ficar bonita. Então vou fazer uns cílios nela, tá bom? Então, gente, ó, vou usar minha caneta pra fazer os cílios, que é uma caneta permanente, e vou usar a ponta fina dela. Então, ó, eu sempre gosto de fazer igual eu já ensinei aí pra vocês. Caprichem na cabecinha de vocês. Se vocês quiserem colocar uma sobrancelha também, pode. E no próximo vídeo eu vou ensinar a fazer o corpo dessa boneca aqui, tá bom, gente? Então, um beijo e fiquem todos com Deus!